Senhor da vida, permite que nos reunamos em teu nome, nesta noite bendita de felicidade e esperança, para manifestar-te nossa gratidão imperecível. Não te rogamos, Senhor, vantagens e benefícios para nós outros, ricos que somos de tua luz e misericórdia. Mas suplicamos ao teu coração augusto, nos sejam concedidos os dons do equilíbrio e da equidade, para que saibamos distribuir nossa divina herança e não dissipemos em vão a glória de tuas dádivas. Fortifica-nos a noção de harmonia para sermos cooperadores leais de teus santos desígnios. Erguemo-nos do abismo do passado por tua vontade vigilante, e aqui nos encontramos para servir-te. Entretanto, Pai, vergados ao peso das inclinações humanas, por nós cultivadas durante milênios, não prescindimos de tua disciplina e de tua força paternal. Dá-nos o clima sadio da libertação de nós mesmos. Magnetizados pelas nossas recordações do pretérito, nem sempre te compreendemos a vontade soberana e criteriosa. Anula-nos o personalismo inferior para que a consciência do universo nos esclareça o coração. Levanta-nos o raciocínio para mais alto entendimento. Faze-nos vibrar no campo de teus divinos pensamentos. Puseste em nossa boca o verbo construtivo. Encheste-nos a alma de luz e tranquilidade a fim de colaborarmos em tua obra. Deste-nos, neste pouso de amor fraterno, companheiros dedicados ao bem, e em torno de nossa tarefa pequenina, colocaste a multidão dos aflitos e sofredores. Ó Senhor, como somos felizes pela possibilidade de ministrar em teu nome consolações e esclarecimentos. Contudo, nós te imploramos inspiração e roteiro, considerando as responsabilidades dos que te recebem a mordomia da salvação. Ensina-nos a agir desapaixonadamente. Infunde-nos o respeito pela autoridade que nos deste. Ajuda-nos a desprender a mente das criações individuais, para que te sentamos mais de perto no esforço coletivo da elevação comum. E toda vez que nossos atos traduzam interferência indébita do livre-arbítrio na execução de tuas leis, repreende-nos severamente, para que não persistamos no desvio impensado. Somos teus filhos frágeis e confiantes. Todas as tuas resoluções a nosso respeito são excelentes e belas. Concede-nos, pois, bastante visão, de modo a enxergarmos nossa aventura em teus desígnios, sejam quais forem. Somos servos humildes de tua sabedoria gloriosa. Neste celeiro de paz consoladora, recebemos através de mil recursos diferentes a tua presença indireta, com a qual são atendidos os que choram e padecem. Ó Pai compassivo, que felicidade maior que esta, a de espalhar com nosso Senhor Jesus Cristo as tuas bênçãos redentoras e carinhosas. Que escola mais rica, além da que se localiza nesta casa, onde aprendemos jubilosos a exercer o dom sublime de dar, dilatando-nos a alegria, estimulando-nos a coragem, santificando-nos a esperança, tu permites ainda, Senhor, que possamos atender ao coração interessado em lenir e confortar espíritos queridos que se perderam de nossa companhia no curso incessante do tempo. De alma voltada para a tua magnanimidade, endereçamos-te reconhecimento sem termo. Sê louvado por todos os milênios dos milênios. Sê glorificado por todos os seres da criação. Teus servidores nesta casa de edificação agradecem-te as oportunidades preciosas de trabalho e esperam a continuidade de tuas bênçãos. Que a tua infinita luz seja refletida em todo o universo infinito. Assim seja. Thank you.
Fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoar. Fazei-me um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, Senhor, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, Senhor, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, Senhor, que eu leve a Tua alegria. Onde houver trevas, permita, Senhor, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado. Morrendo que se vive para a vida eterna. A porta, Kardec, é a chave. Ou podemos pensar em várias outras metáforas. Mas eu gostaria de convidar a todos para fazer uma reflexão sobre a natureza da revelação espiritual. Nós aprendemos, isso está no primeiro capítulo de O Evangelho segundo o Espiritismo, o aspecto progressivo, encadeado e harmônico e interdependente das três revelações. A primeira revelação, cuja figura emblemática, cuja figura simbólica, que representa toda uma era da humanidade, porque as revelações também representam etapas do progresso planetário. Então, em determinada etapa do progresso planetário, surge a primeira revelação e os emissários envolvidos nessa atividade.
de consolidar a crença no Deus único, a ideia de que há um Criador soberano, suprema inteligência, suprema benevolência, suprema providência, um Criador e Pai. Tarefa da primeira revelação. A humanidade prossegue a sua jornada e surge então o astro, o sol da imortalidade, o coração magnânimo de Jesus. E em torno desse sol de imortalidade, inúmeros missionários que gravitam em torno da sua bondade, da sua sabedoria, e por que não dizer, em torno da sua gestão, porque Jesus é o gestor da terra, ele é o administrador do orbe, ele é o porta-voz de Deus na terra, ele fala em nome do Criador, e age sob a influência direta do Todo-Poderoso, dirigindo a evolução do orbe e destinando a todos nós, espíritos imortais, que estamos nessa jornada evolutiva, os recursos indispensáveis para o nosso aprimoramento espiritual. Então surge a terceira revelação. Agora, vinda de todos os pontos, e que tem na pessoa de Kardec também um símbolo, o símbolo do homem que foi capaz de organizar, que foi capaz de estruturar, de tornar didático aquela fonte de espiritualidade que jorrava em vários pontos do globo. Mas a mente humana sempre tenta simplificar para poder entender. E nesse trabalho de tentar entender as coisas, nós, às vezes, simplificamos demais. E a gente pensa, primeira revelação, e acredita que a primeira revelação são apenas os livros, os 60 e poucos livros que estão no Velho Testamento. E quando nós falamos em Novo Testamento, na segunda revelação, nós acreditamos que a segunda revelação se resume a 27 livros. Os livros do Novo Testamento. E na nossa ânsia de reduzir, acreditamos que a revelação espírita se resume às obras psicografadas, às obras do codificador e às obras que vieram das mãos dos médiuns fiéis, como Chico Xavier, Ivone, Divaldo, tantos outros, né? Tantos outros. Mas, na verdade, e hoje, já que estamos no Instituto de Cultura Espírita do Brasil, né? Nós precisamos mergulhar mais profundamente nisso. E eu convido a todos a fazer uma avaliação mais densa do que representa as revelações. Quando nós dizemos assim, primeira revelação em Moisés, primeira revelação é Moisés, será que é só Moisés? E onde você coloca Isaías, o profeta? Onde colocamos a figura de um Isaías? Os estudiosos do Velho Testamento são unânimes em afirmar, Isaías representa o Novo Testamento, o Evangelho dentro do Velho. Quando Jesus entrou na sinagoga de Cafarnaum, ele abriu um rolo, imaginem a cena, Jesus vai para frente da sinagoga, abre o rolo e lê um trecho da profecia de Isaías. Fecha o rolo e diz para todos que
estavam olhando para ele. Hoje, essa profecia se cumpriu diante dos seus ouvidos. Porque a profecia falava dele. Então, será que a Escritura é só um texto? Ou será que ela é uma promessa? Uma esperança? Isaías, diz a tradição, foi cerrado ao meio. Então, quando nós falamos primeira revelação, nós estamos falando de centenas de missionários que deram a sua vida para que a primeira revelação se concretizasse. Nós estamos falando de dezenas de reencarnações programadas. Nós estamos falando da reencarnação de um Elias, que depois volta como João Batista, precursor. Nós estamos falando da reencarnação de um Isaías, de um Jeremias, de um Davi, de um Salomão. Mas esses homens, eles são grupos. Porque se você olhar bem para Davi, você verá que em torno dele há centenas de músicos e de poetas que compuseram os salmos. Em torno de Salomão, há um grupo de espíritos sábios que o ajudaram a compor os provérbios. Um resumo da sabedoria. E antes de um Moisés, nós temos a figura de um Abraão, de um Isaac, de um Jacó. Todos espíritos que estão na jornada do aprimoramento espiritual, mas que eram mensageiros da espiritualidade superior. Todos a serviço do governador espiritual do orbe. Porque a terra é uma casa. Deus é o pai de família do universo infinito, inclusive dessa casa. E Jesus é o filho, porque é aquele administrador absolutamente sintonizado com os propósitos do pai, cujas mãos derramam bênçãos há mais de 4 bilhões de anos sobre a terra. E ele conta uma parábola de que o Senhor da vinha enviou trabalhadores, todos foram assassinados. Por quê? Jesus fazia referência aos missionários da primeira revelação, aos profetas. Depois, envia o filho, e o filho também é morto, fazendo referência agora à sua missão e ao que lhe aconteceria. Então, a primeira revelação é mais do que texto, é muito mais do que letra. Quando você abre uma página do Velho Testamento, não se iluda, você não tem diante de você apenas frases, você tem diante de você vida, suor, lágrima, sangue, testemunho, angústia, sofrimento, esperança, fé. Mais de 1.500 anos de espera, de jornada, de caminhada, de experiência evolutiva espiritual. Então, se nós não tivermos olhos de ver, mas que olhos são esses? Que olhos? Será que são os olhos físicos? Se fosse assim, eu estava perdido, porque eu estou precisando de ajuda aqui. Os olhos que veem, é o coração. Se você deixar o seu coração enxergar, se você deixar que o teu coração te guie por esses textos, porque os textos são atas. Eu posso pegar as atas do ICEB, as atas de reunião, de deliberação, e verei a assinatura,
professor Jorge André, professor César Reis, professor Diolindo Amorim e tantos outros luminares que passaram por aqui, né? Mas será que eu vou ter acesso à história, à história que eles construíram? A história cotidiana, o testemunho diário de uma vida inteira? Não vou, só olhando para a ata. Então os textos bíblicos são resumos. Aliás, são a síntese do resumo do resumo. E quando eu deixo que o coração enxergue, quando eu deixo que o coração enxergue, eu não cometo a impropriedade de dizer que o Velho Testamento se resume em olho por olho, dente por dente. É por isso que no capítulo do livro Boa Nova, psicografado por Chico Xavier, ditado pelo Espírito Humberto de Campos, capítulo chamado Lição a Nicodemos. Depois de conversar com Nicodemos, que não entendeu nada, vem os apóstolos também que estavam entendendo muito pouco. E Tiago faz uma pergunta que é a pergunta de quem só está raciocinando, de quem não deixou ainda a compreensão aflorar. E pergunta: mestre, então se for seguir o que você está dizendo, onde houver um assassino hoje, terá um assassinado amanhã. Porque a mente dele funcionava assim, linear. Eu matei, eu tenho que ser morto. Quebrei uma perna, tem que quebrar minha perna. Então nós vamos precisar sempre de ortopedista. Para sempre. Isso não vai ter fim. E aí Jesus pergunta para Tiago, Tiago menor: Tiago, como se dá o processo de redenção na lei de Moisés? Como é que se redime? Porque redenção, a palavra redenção em hebraico, significa o resgate, tirar da prisão. Então a redenção é você solver o mal, apagar o erro. Como é que se dá o processo de purificação da alma na lei de Moisés? Mas ele não pensou, né? Devia ter pensado mais, mas não pensou, respondeu rápido. Respondeu olho por olho, dente por dente. E Jesus diz para ele: até tu, Tiago, estás procedendo como Nicodemos? Não percebestes que o primeiro mandamento da lei é amar a Deus sobre todas as coisas? Como podemos amar ao Criador aborrecendo-lhe a obra? Como que eu posso amar a Deus fazendo mal para a obra de Deus, que são seus filhos, né? São obras de Deus. Ou como diz Augusto dos Anjos, na feliz poesia do Parnaso de Além-Túmulo, Matéria Cósmica, quando se refere a Deus, ele diz assim: seus poemas de seres e universos. Os poemas de Deus são os seres que ele cria e os universos infinitos da criação. Como é que eu posso amar esse Criador se eu não entendo a obra, o poema que sai das mãos dele? Como é que eu posso amar Carlos Drummond de Andrade se eu não entendo nem o poema que ele está escrevendo? Mas ele diz assim: mas eu não julgo a exiguidade, estreiteza da visão espiritual com que examinas as sagradas escrituras, como todos os homens tens raciocinado, mas não tens sentido. Então vamos dar um exemplo, porque nós estamos falando de interpretação, nós vamos chegar na doutrina. Eu olho para aqueles 60 livros do velho e imagino o quê? Me prendo, me enrosco na linguagem metafórica, na linguagem antropomórfica, e aquilo é uma linguagem. Toda língua, toda cultura tem sua maneira de se expressar. A pessoa se enrosca naquilo, não consegue tirar o espírito da letra, e imagina que o Velho Testamento é uma lição de olho por olho, dente por dente, de um Deus vingador. Será mesmo? Então vamos examinar uma história. O rei Davi está lá no seu castelo,
castelo não, palácio. Palácio de cedro, maravilhoso. E aí chega o profeta Natan. Nem famoso ele é. Nem livro ele deixou. Mal ele é citado. Mas era respeitado, muito respeitado pelo rei Davi. Um médium. Um emissário da espiritualidade superior. E o Natan chega para ele e fala: rei, preciso tirar uma dúvida com o senhor. Pois não, Natan, vamos entrar. Qual que é a dúvida? Rei, a dúvida é o seguinte. Naquela época, o rei, ele exercia funções judiciárias, legislativas e executivas. O rei, ele centralizava o poder executivo, poder legislativo, poder judiciário. Então, ele julgava. E ele chega com um caso judicial. Ele não chega com um processo para o rei Davi, né? Estou com um caso aqui, um processo, só dá a sentença. Diga, Natan, qual que é o caso? Rei, é o seguinte. Um homem tem 100 ovelhas. O seu vizinho tem só uma. Esse homem matou o seu vizinho para ficar com a ovelha dele. E o rei falou: mas que absurdo isso. Mas que truculema, que coisa absurda isso, Natan, que você está me contando. Não é possível. É, por incrível que pareça, não vai acreditar, mas aconteceu. Qual que é a sentença, rei? Fala: pena de morte. Esse homem tem que morrer. É? E aí Natan fala assim: só tem certeza mesmo, rei, que a sentença é essa? Tem certeza. Você não está muito dura a tua sentença? Não. Como tem 100 ovelhas, mata o vizinho para roubar uma. O vizinho só tinha uma ovelha. Fala: pois é, rei, esse homem é você. Eu? Não, eu não roubei nenhuma ovelha. Não, deixa eu contar para o senhor. O senhor tem todas as mulheres do reino que quiser. E o senhor matou o seu melhor amigo para ficar com a esposa dele. Imagina. E a gente esquece. Isso é a primeira revelação. Essa história é a primeira revelação. Está lá. E você perguntará: mas meu Deus do céu, não é possível, que revelação que é isso? Sabe qual revelação que é? Revelação do homem buscando acertar, mas errando. Do ser humano querendo fazer o bem, mas fazendo o mal. Não desejando fazer o mal, mas fazendo. Como diz Paulo: o mal que eu não quero fazer, esse eu faço. Mas o bem que eu quero, não consigo fazer. Então, toda a primeira revelação é a história de homens e mulheres buscando uma resposta. Qual é a resposta? O que que eles buscavam? Eles buscavam responder a uma pergunta: como que eu posso me integrar a Deus? O que é verdadeiramente religiosidade? Essa é a pergunta. O que que é religiosidade? O que é religar a Deus? O que é estar próximo de Deus? O que eu tenho que fazer na minha vida? E o que a minha vida tem que ter se Deus estiver nela? Essa é a pergunta. Essa é a pergunta. Que é a mesma de todos os tempos. E eles fizeram, e a resposta veio. A resposta veio. Deus respondeu. 1500 anos de pergunta, diz Emmanuel no livro Coletânea do Além, uma mensagem chamada O Velho Testamento. Ele diz assim: os profetas são os operários, Jesus é o salário. Os profetas representam os filhos batendo à porta da casa paterna.
O Novo Testamento é Deus abrindo as portas e respondendo aos seus filhos. Como? Como assim? Como é que ele respondeu? Respondeu, sabe como? Mandando Jesus. Então, muito antes de existir texto, qualquer comentário, houve um homem, uma vida. Então, quando ele entrava num barco para pescar, porque imagine, a maior parte dos seus apóstolos eram pescadores. Então Jesus entrava no cotidiano das atividades de trabalho. Se fosse hoje, e o professor Jorge André fosse um dos apóstolos, Jesus estaria lá no consultório dele. No consultório. Era assim. Jesus se inseria no cotidiano, na vida. Mas com um detalhe. A vida dele era a resposta. Tudo que ele falava, todos os seus gestos, a sua expressão facial, a sua expressão corporal, tudo que ele fazia, tudo que ele pensava, tudo que ele sentia, numa multidão, alguém me tocou. Alguém me tocou. Pedro, que é logo mais afobado, vai falar, mestre, tocou, mas só um, deve ter tocado uns 100 no senhor, deve ter uma multidão aqui, todo mundo espremendo. Alguém me tocou, o senhor está confundindo. Uns 300 já te tocaram, ele não. Alguém me tocou porque de mim saíram virtudes. Imagina, lembrando Hahnemann, né? O ser humano tem uma doença só, a psora primária se chama afastamento de Deus, é uma doença. Se você curar essa doença, todas as outras se curam no decorrer de um determinado tempo. Porque o corpo, na verdade, é um filtro, é uma esponja. Ele só suga o que está no nosso sentimento, no nosso pensamento. E Jesus disse, de mim saíram virtudes. Virtudes. Que mantinham o seu corpo em absoluto equilíbrio. E que eram também capazes de curar corpos em desequilíbrio. Uma vida. Por isso que não dá para entender. Até hoje nós espíritas, até nós espíritas, nos comportamos como Pilatos. Estamos diante de Jesus perguntando para ele, mestre, o que é a verdade? Será que a verdade é uma resposta? Não, a verdade é uma vida. A verdade não é um pensamento que você formula em palavras. A verdade é como você vive, é uma vida que se expressa. E Deus falou. Falou não através de palavras, não através de escritos, falou antes através de uma vida, a vida de Jesus. Todas as respostas buscadas estavam concentradas na sua vida. E depois as pessoas escreveram, porque nós temos necessidade e é preciso perpetuar a memória. Até porque as gerações futuras não podem ser privadas das coisas que acontecem. Então registrou, Paulo registrou em cartas, Levi registrou, Marcos, Lucas,
mais tarde, já no final da vida, João Evangelista registrou, alguns escreveram cartas, registrou também no Apocalipse, mas são registros. E não podemos dizer que não fomos avisados, porque João foi sincero. João Evangelista foi muito sincero. Ele disse assim: olha, eu estou escrevendo isso aqui, tem 21 capítulos. Mas se eu fosse escrever tudo o que eu presenciei, olha, nem a terra inteira ia caber os livros. Porque como é que você conta uma vida? Selecionando. Dá para contar? Dá para contar a vida de alguém minuto por minuto? Desde o primeiro minuto que ele respirou até o último minuto? Dá para contar? Não dá. Que livro é esse? Então o livro é sempre uma seleção, é sempre um corte, é sempre um resumo. E aí vem a doutrina espírita. Vem a doutrina espírita e mostra com clareza o sol. Porque a nossa cegueira chegou a tal ponto que nós não enxergávamos mais o sol. Então vem a doutrina espírita para dizer o básico. Nós somos imortais. Deus não cria obras prontas, acabadas e perfeitas. Ele cria obras perfectíveis, inacabadas. Por quê? Porque senão, se Deus criasse obras completas, não haveria nos nossos dicionários a palavra esforço, a palavra trabalho, a palavra vitória, a palavra conquista. Então Deus nos cria simples e ignorantes e nos coloca em uma jornada espiritual. Uma jornada multimilenária, nos dizendo: meu filho, eu vou te ajudar a desabrochar, a transformar em concretude tudo que eu coloquei em você em potencial. É o grãozinho de mostarda. O grãozinho de mostarda da parábola é o princípio inteligente, que depois se transforma numa árvore frondosa. Teresa de Jesus, Francisco de Assis, árvores frondosas, mas que se construíram, como? Permitindo que as mãos de Deus atuassem neles, porque é Deus que vai moldando, né? Ele é o oleiro que vai moldando. E veio contar-nos que a obra de Deus não se resume a uma terra. Todas as religiões do mundo falam de um Deus terráqueo. Aqui a gente pode dizer isso, né? Estamos no Instituto de Cultura. Todas as religiões do mundo são terráqueas. Deus é Deus da terra. Então, o propósito teológico delas é uma teologia humana, terrena, porque é uma teologia que só contempla a terra. E aí vem a doutrina espírita e diz: não. Olha, no nosso sistema solar, estimam 100 bilhões de sóis. Para ir de uma ponta do sistema solar à outra, mas não é a 300 km por hora, não. 300 mil quilômetros por segundo. É rapidinho. 100 mil anos. Mais ou menos.
Se você sair à velocidade da luz de uma ponta da Via Láctea, você sai espírito pseudo-sábio e chega espírito superior. 100 mil anos. O sistema solar mais próximo do nosso, o mais pertinho. Você dá uma olhada assim no edifício e fala assim, meu vizinho está onde? Está ali, capela. 42 anos andando a 300 mil quilômetros por segundo. Meu Deus, está achando muito? A ciência estima em torno de 200 bilhões de galáxias. Tem galáxia que está tão distante da nossa, está tão distante da nossa, que para você chegar nela, demora quase a idade do planeta Terra. Andando na velocidade da luz, você vai gastar mais de 5 bilhões de anos para chegar. É esse o Deus que o Espiritismo vem revelar. Esse é Deus da doutrina espírita. Um Deus das estrelas. Mas ele foi diferente. Quando que ele foi diferente? Quando? Você olha para o céu com o telescópio e olha, nossa, astronomia, 200 bilhões de galáxias. Mas quando foi diferente? Porque quando o missionário Abraão estava encarnado e a espiritualidade superior o procurou para apresentar-lhe a proposta da sua encarnação, que era a revelação da existência de um Deus único, na linguagem metafórica da Bíblia, o que está dito lá? Abraão, olha para o céu. Vocês já olharam para o céu no deserto? Uma coisa absurda. No deserto, o céu é uma coisa assustadora. E a entidade fala para ele, quantas estrelas? Eu falo, não tem como contar, não tem jeito. Não tem jeito de contar isso, não? Ah, não tem, não? Assim será a tua posteridade. Então, tudo já começou com a estrela, nós que reduzimos Deus. Nós que tentamos colocar o Criador numa gaiola. E aí vem o Espiritismo restituindo Deus ao seu verdadeiro lugar, que é o Pai do universo infinito, da criação infinita. Isso, eu estou me limitando a falar, dos espaços físicos, vou controlar a hora aqui, dos espaços físicos, visíveis, detectáveis, através dos nossos aparelhos grosseiros. Eu não, nem estou me referindo às esferas espirituais que se sobrepõem a esses espaços físicos, porque aí complica demais, aí já, a mente da gente já não consegue mais entender. Quando Bittencourt Sampaio, na obra de André Luiz, aparece para conversar com as pessoas que estavam na colônia espiritual, eles veem uma estrela descendo assim, de repente toca no chão e toma a forma humana. São padrões ainda inconcebíveis, padrões de vida, de organização social, que nós não temos acesso. Então, a doutrina espírita vem revelar isso. O espírito, as suas vidas, a jornada evolutiva, o mundo espiritual, o fluido cósmico universal. Livro onde o Criador grava com o seu pensamento, almo e insondável, seus poemas de seres e universos. Augusto dos Anjos. O fluido cósmico que retém toda a história do universo em 7D. Aqui a gente conhece só o 3D. É. Eu lembro quando eu fui na Disney, fui conhecer o 4D. Eu falei, mas que loucura é essa, gente? Aí estou lá com meu filhinho,
e vê um desenho do Pato Donald, assim, o Pato Donald vai cair naquela água, ele vê que ele vai chegando perto assim, meu filho foi encolhendo, e o Pato Donald chegava perto da gente assim, e tudo, aí aquela gotinha de água, quando chegava perto da gente, caía água na gente. Né? Porque eles jogam a água. Aí vinha com a torta de maçã, assim, quando a torta de maçã chegasse, você sentia o cheiro da torta de maçã. Era o cinema 4D, né? Que fluido cósmico é 7D. O espírito no mundo espiritual, o professor Jorge André já falou sobre isso. O espírito no mundo espiritual, quando eles fazem lá a regressão de memória, a pessoa sente cheiro, cor, sensação, dor, ela sente tudo, está tudo registrado. Toda a experiência está registrada. E não só o registro consciente. Porque o nosso registro consciente ele é seletivo, senão o cérebro pifa. O cérebro precisa selecionar para ele dar conta de processar. Mas quando você registra espiritualmente os conteúdos espirituais, é o registro inconsciente. Então, se eu lembrar do início dessa palestra aqui, eu vou, inclusive, o que está atrás de mim, que eu não estou enxergando agora. Isso tudo gravado no fluido cósmico. Então, é esse Criador soberano, majestoso, que o Espiritismo oferece ao raciocínio e ao sentimento dos seres humanos. Quando Kardec estrutura esse conjunto de reflexões, imagine que no velho e bom e eficaz processo de reflexão instaurado por Sócrates. Porque quando Sócrates chega na Grécia, e ele vai dizer isso, onde que Kardec vai dizer isso? No Evangelho segundo o Espiritismo. É no Evangelho segundo o Espiritismo que ele vai dizer, Sócrates e Platão, precursores da ideia cristã e do Espiritismo. O quê? Todo mundo fazendo reflexão estética, filosófica, os fisicistas, chega um filósofo diferente. A pessoa chegava perto de Sócrates e ele começava a fazer pergunta. E geralmente a pessoa vinha, assim, tendo ela mesma em autoconceito, né? Não, eu conheço tudo disso. Ah, o que que você faz? Eu sou artesão. A história foi assim. Contar isso porque é importante. No julgamento de Sócrates, antes dele beber a cicuta, dele ser condenado, ele foi fazer a defesa. E aí ele conta a história. Ele fala, olha, eu cheguei no oráculo de Delfos e a Pitonisa me disse, esse é o homem mais sábio da Grécia. E o Sócrates olhou para ela e falou assim, animismo. não aceitou. Ele falou assim, eu vou fazer o seguinte, é um oráculo, nós temos que ter respeito pelo fenômeno mediúnico, eu vou fazer uma pesquisa em Atenas e vou trazer alguém aqui mais sábio do que eu. E vou trazer aqui. Falou, olha, trouxe aqui alguém, é mais sábio do que eu. Então você estava errado. Eu não sou mais sábio. Então ele saiu procurando. E chegou, pô, então ele escolheu as classes da Grécia da época, né? Não são as de hoje. Então foi no filósofo, foi no político, foi no artista, foi no artesão. Que são os vários tipos de sabedoria na Grécia, né? A sabedoria artesanal, a sabedoria filosófica, a sabedoria política, etc, etc. Como hoje nós chamamos de várias inteligências, múltiplas inteligências. Então ele foi procurar o artesão. Então o artesão era bom mesmo, ele era incrível. Só que ele era bom como artesão, mas ele acreditava que ele era bom em tudo. Então o que o Sócrates fazia? Ele começava a fazer pergunta. Mas como é que é isso? Aí ele fazia pergunta, ia fazendo pergunta. Daqui a pouco, a pessoa não conseguia mais responder. E o objetivo do Sócrates não era responder, porque às vezes nem ele respondia também, nem ele sabia responder. O que ele queria era que a pessoa desse um clique e desconfiasse que ela não sabia. Porque a coisa mais difícil para um ser humano é ele aceitar que ele não sabe. A ignorância tem certeza de tudo. Só a sabedoria que duvida, né?
A ignorância tem certezas, certezas absolutas. A sabedoria já desconfia, eu não sei, acredito que é assim, né? A ignorância... Então ele começava a fazer pergunta, Daqui a pouco a pessoa já estava embaralhada e chegava e falava, Sócrates, o negócio é assim, eu realmente não sei. Pode falar a verdade, eu não sei nem da minha área. Mas você deve saber. Eu falei, eu? Não sei, nem eu sei, Eu só sei de uma coisa. Que o meu conhecimento é infinitamente inferior ao que eu desconheço. Claro. Porque se o seu conhecimento for superior à sua ignorância, você é Deus. Venha para cá. O professor vai interná-lo agora. É como nos contou aquele amigo Roberto Lúcio, o médico psiquiatra. Tinha dois doentes no Hospital Espírita André Luiz, né? E um virou para o outro e falou assim, me respeite, eu sou Jesus. E aí o outro doente falou assim, quem te falou isso? Ele falou assim, Deus. Eu? Ou seja, inteligência suprema é só de Deus. Só de Deus. Isso é muito simples, está aqui o professor César, o homem da matemática, o professor César Reis. O nosso conhecimento é infinitamente inferior ao que nós ignoramos. Não pode ser diferente. É isso que o Sócrates dizia. Ah, mas eu tenho um conhecimento tamanho da Via Láctea. Não importa. A sua ignorância ainda é maior. Era isso que ele queria passar. Só que ele fazia mais. Quando a pessoa falava, realmente eu não sei... Aí o Sócrates começava a fazer perguntas sobre como aquela pessoa vivia. Porque ele estava interessado em como as pessoas vivem, não o que elas sabem. Há um filósofo teólogo alemão que chega a dizer sobre o ateísmo prático. Isso está acontecendo, às vezes a gente encontra isso no movimento espírita. O espírita, que na prática é ateu. Sim. Ele tem 50 anos de doutrina espírita, mas não faz o culto no lar. Ele tem uma dor de cabeça, ele não põe a água para fluidificar. Ele não faz a prece antes de dormir. Ele não se prepara para o desdobramento. Então, ele tem um conhecimento teórico do Espiritismo, mas ele vive como um ateu. Ou, às vezes, pior do que ateu, porque tem ateu aí que é super espiritualizado, né? O jeito é todo natural, todo sintonizado, calmo, né? Faz meditação, e é ateu. O sujeito, então, só que estava interessado em como a pessoa vivia. Estilo de vida. E aí ele inaugura o quê? A filosofia moral. Que é o que o Espiritismo vem fazer. Por isso que Kardec diz que Sócrates é precursor da ideia cristã e da ideia espírita. Porque o Espiritismo faz um conjunto de reflexões da mais alta profundidade, mas no final ele pergunta, e aí? Hã? E? E? Você vai viver como? Como é que está seu casamento? Como é que está seu trabalho? Sua relação com seus filhos? Você como cidadão? Como é que é? Você vive como? São as perguntas de ordem moral. Perguntas de ordem moral. Então Kardec constrói, através do processo socrático de pergunta e resposta, porque o que Kardec faz é inaugurar um diálogo com os espíritos. Não é um conhecimento que vem pronto. A codificação não seria mais... Às vezes a gente pensa, poderia ser assim? Poderia, poderia.
Não há impossibilidade fática para isso. O espírito de verdade materializar para Kardec. Oi? Tá bom, meu filho? Trouxe o livro aqui para você. É um livro fluídico. Você tem 6 meses para copiar ele e editar. Poderia fazer isso? Poderia. Poderia. Poderia fazer. Mas não faz. Por quê? Porque o processo de revelação espiritual é um processo em que quem recebe a revelação precisa dar um passo adiante. Isso na simbologia do Sinai está assim, ó. Deus desce sobre o Sinai e fala para Moisés, Moisés, sobe. Aí você pergunta, mas que coisa mais sem sentido, por que ele não foi lá no topo da montanha, na base da montanha? Por que ele não foi lá até Moisés? Mas sem esforço? Então o céu desce, mas nem tem que subir. Então é nesse processo de o mundo espiritual descendo e o ser humano subindo é que há um encontro. Mas eu tenho que me superar. Eu tenho que ir além do que eu acho que sou capaz de ir. Esse é o ponto. Então Kardec começa a indagar. O que é Deus? O que é o infinito? O que é a encarnação? Qual é o objetivo da encarnação? Basta uma encarnação? E quem não se aperfeiçoou só numa vida? O que que faz? E aí ele vai no encadeamento lógico, ele vai construindo um conhecimento através da experimentação, através da observação de fatos, da concatenação de fatos e da dedução de leis que expliquem esses fatos. E aí ele monta esse conjunto de conhecimentos. Então o que que ele faz? Começa a fazer o que pouquíssimos filósofos nesse planeta fazem: deduzir consequências de ordem moral. Deduzir consequências de ordem moral. Esse é o ponto. E aí ele escreve: muitos pontos dos evangelhos, da Bíblia e dos autores sacros em geral, somente são ininteligíveis, parecendo alguns até irracionais, disparatados, por falta da chave que faculte se lhes apreenda o verdadeiro sentido. Essa chave está completa no Espiritismo. Como já o puderam reconhecer os que o têm estudado seriamente. Porque para reconhecer isso aqui, tem que estudar longa e seriamente o Espiritismo. E como todos mais tarde, ainda melhor o reconhecerão. Ou seja, pontos dos Evangelhos. Dos Evangelhos. Mateus, Marcos, Lucas, João. Pontos da Bíblia? O Espiritismo pode oferecer chave para se desvendar pontos obscuros da Bíblia? Pode, ele mesmo fez. A gente pega o livro A Gênesis, nós vamos ver que Kardec voltou em textos do Velho Testamento para aclarar. Mas o que faz uma chave? É incrível isso. Falta às vezes a gente entrar no símbolo. O que faz uma chave? Uma chave abre uma porta. E uma porta sempre dá acesso a um ambiente. Mas o que adianta você abrir uma porta se você não entrar para explorar o ambiente? Ah, Jesus é a porta, Kardec é a chave. Não adianta você abrir só a porta e não entrar. Quer dizer, quando eu abro, eu uso a... Kardec é a chave, sim, o Espiritismo é a chave, mas depois que eu abro a porta, que porta? Aí ele fala aqui, muitos pontos da Bíblia, então eu tenho que abrir e entrar na Bíblia. Entrar na Bíblia, entrar nos Evangelhos, só que Kardec vai além, ele diz,
e dos autores sacros em geral. Podemos citar alguns aqui? Podemos citar. Querem ver um terreno inexplorado ainda? E nós estamos aqui no Instituto de Cultura Espírita, e por isso podemos falar disso com muita... Deus te Pai, querido. Podemos falar disso com muita tranquilidade? Se o Espiritismo é a chave que permite a compreensão de muitos pontos dos autores sacros, então nós vamos ter que fazer um trabalho ainda que não foi feito de maneira completa. Pegar toda a obra de Santo Agostinho encarnado, todas as mensagens de Santo Agostinho desencarnado na codificação, e fazer um estudo de todo o pensamento de Santo Agostinho. É isso que Kardec está dizendo, que o Espiritismo é capaz de nos proporcionar, mas não foi feito ainda. Não foi feito ainda. Para mostrar que nós estamos ainda nos primeiros passos desse grande movimento cultural mundial, que é o Espiritismo. Esse movimento cultural que ainda vai gerar muitos filósofos para o planeta. Mas nós estamos engatinhando. Eu podendo dar um exemplo. Coisa mais difícil que tem, é incrível, no mundo da internet, do Google, você conseguir, por exemplo, a obra completa de Orígenes. Orígenes, um pai da igreja do século V, 400 e pouco, que era reencarnacionista. Só que esse homem escreveu, eu não sei como é que ele arrumou tanto tempo para escrever, escreveu mais de 40 obras, interpretando o Velho e o Novo Testamento. Uma dificuldade para você conseguir. Há uma coletânea, por exemplo, em francês, Les Sources Chrétiennes, que tem a obra completa, mas está em francês, com notas fantásticas. Você teria que traduzir isso para português, pegar os livros do Espiritismo, fazer um estudo na obra de origem, autores sacros. Né? E se eu pegar, por exemplo, os sábios do judaísmo? Hilel, nós sabemos, Hilel, o conhecido Hilel. Hilel deixou uma escola. Está lá, deixou regras de interpretação. E nós já estudamos isso usando a chave do Espiritismo? Ainda não. Tem uma praia de Copacabana nos aguardando. Nós mal molhamos o pezinho. Porque está falando muitos pontos dos evangelhos, da Bíblia, dos autores sacros em geral. Aguardando o nosso estudo, a nossa reflexão. Para que a gente explore esses ambientes com as chaves da doutrina espírita. Por quê? Porque o Espiritismo, ele esclareceu pontos que nesses autores aqui ficaram formulados de uma maneira que dá margem a interpretações místicas. E quando você vai com a chave espírita, você consegue ler esses textos, mas sem ficar preso naqueles aspectos místicos, frágeis. Porque o pensamento espírita é um pensamento robusto, que nos dá segurança de raciocínio, de abordagem, de reflexão. Está inexplorado. Inexplorado. Sem falar nas conexões. Sem falar nas conexões. Então, está aqui um trabalho para se começar. Para se começar a fazer. E o mundo caminha para isso. Caminha para isso. E precisamos reconhecer esse ponto. Depois Kardec faz outras ponderações. Ele vai falar num ponto fantástico, é o controle universal do ensino dos Espíritos, no Evangelho segundo o Espiritismo, por incrível que pareça. Mas nós não queremos entrar nesse ponto, não. Queremos entrar num ponto que é fundamental. O que mais admira em Kardec, e esse foi o discurso feito pelo amigo, né, no túmulo, era que o bom senso encarnado.
Então Kardec é um homem de sobriedade. Sobriedade. Kardec é aquele pensador que, antes dele emitir um conceito, ele observa longamente, examina. A maioria de nós, às vezes, é precipitado. Precipitado. Mal os fatos começaram a ocorrer diante dos nossos olhos, nós já estamos querendo emitir julgamento. Porque a gente não espera as circunstâncias se configurarem. A gente não espera as peças se juntarem para que a gente possa emitir um parecer. Kardec não. Então o que ele observa? Ele é um homem experiente. Ele é um linguista. Ele sabe que a língua é uma característica peculiaríssima de um povo. É muito peculiar. Tão peculiar que nós podemos imaginar o poema do grande poeta brasileiro: meus inimigos passarão e eu passarinho. Isso é genial. Alguém, por favor, traduz isso para inglês. E agora? Como é que traduz isso para o inglês? Para o alemão. Porque é uma poesia lúdica que brinca com a língua portuguesa. Eu trabalho o aumentativo, o diminutivo da palavra pássaro. Passarão, passarinho. Um grande pássaro, um pequeno pássaro. Mas o passarão aumentativo é o passarão do verbo no futuro, só tem isso em português, né? Mas eu te digo. Aí você mergulha na língua das duas revelações. Não foi em português. Jesus não falava português. Nem Moisés. E aí começam coisas deliciosas, saborosas. Saborosas. Você tem, por exemplo, Abraão, já com 98 anos, a esposa um pouquinho mais velha, né? Mas com aparência de 80. Estava firme, danada ela. E estéril, alguém era estéril. Ou ele ou ela. O certo é que eles não tinham filho, né? E para gravar, Abraão, naquela idade, foi submetido a uma cirurgia de corte do prepúcio. Nessa região delicadíssima do homem, estava lá recuperando a cirurgia, imagina, naquele sol quente. E chega os emissários da espiritualidade. Abraão, você vai ter um filho. Abraão é um homem sério, né? Um homem discreto, sóbrio. Te olhou assim e falou: Deus quiser, né? Devia estar pensando assim na próxima encarnação, né? Até a conversa estava entre ele e os emissários, mas adivinha? A mulher estava ouvindo a conversa. Sara estava ouvindo. E ela dá uma risada. Solta uma gargalhada. Ela está pensando, mas nem com milagre divino, né? Do jeito que meu marido está ali, coitadinho. Não vai ter jeito, né? E dá uma risada. Aí o emissário se vira para ela e fala assim: está rindo? Seu filho vai chamar risada. Isaac em hebraico é risada. Itzhak. Risada. Isso é deliciosamente literário. Isso tinha que ganhar prêmio Nobel de literatura.
Mas assim há várias. Quer ver uma que para nós tem uma força afetiva muito grande? O nome de Jesus, Yeshua. Yeshua é o substantivo do verbo Yashav, que é o verbo salvar, resgatar, recuperar, tirar alguém do perigo, ou tirar alguém da escravidão. Salvar no sentido de salvar mesmo, de salvar a vida. Salvar. Yeshua. Jesus está andando, Zaqueu sobe na árvore, ele fala, desce Zaqueu. Desce, rapaz. Você subiu muito, né? Eu desci, mas você tem que subir, mas não pode subir muito não, desce aí, né? Vem para cá. Vou hospedar na tua casa hoje. E aí Jesus entra, e Zaqueu naquela felicidade recebe Jesus e faz votos de transformação moral. Que isso aqui é bonito, né? Quando o evangelho realmente entra dentro da criatura, ela faz votos de transformação moral. Reconhece o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que ele emprega para continuar se transformando. E Zaqueu fez essa promessa, a promessa do verdadeiro espírita, né? De se transformar, de continuar se transformando, de continuar se melhorando. Então Jesus diz para ele, gostosamente, exulta Zaqueu, porque hoje a salvação entrou na sua casa. Só que isso em hebraico, aramaico é, exulta porque hoje Yeshua entrou na sua casa. Mas e Yeshua quem? Ele, Jesus ou a salvação? É um trocadilho. Porque ele se chama Yeshua. Não é? É incrível isso. É delicioso, né? Mas tem mais. Você quer ver João Batista? E eles pensam rápido, né? Eles pensam rápido que, meu Deus. Pensa muito rápido, né? A palavra filho em hebraico é Eben. Só que o B e o V no hebraico é a mesma letra, né? O B e o V. Even, Eben. Como o espanhol, né, fala, né? O B e o V. É intercambiável isso, né? E filhos, filhos. Banim. Oh, desculpa. É, ben é filho. Eben é pedra. Ben, filho. Eben, pedra. Agora, no plural. Filhos, banim, pedras, abanim, é um trocadilho, até aí tudo bem. Acontece que a tradição judaica criou a ideia de que Abraão é o grande patriarca, seguindo, aliás, a cultura nômade do deserto, né, em que a sociedade se organiza em torno de tribos e de famílias que se reúnem, em torno de um nome de um grande patriarca. E Abraão é o grande patriarca. É o pai de todos, né? Abraão é a rocha. E de Abraão vem os filhos, os Banim, que também eram conhecidos como as pedras. Abanim. Banim, Abanim. Oh, perfeito. Se você não tivesse seguindo os preceitos do judaísmo, você era excluído. Aí dizia, você não é filho de Abraão, vai embora. Está renegando aqui os princípios. Chega e fala isso para João Batista. Você não é filho de Abraão. Sabe o que ele responde? Ele diz assim, ó, olha, até dessas abanim, Deus levanta banim. Traduzindo, até das pedras, Deus levanta filhos. É o que tinha, você está no deserto. O que, que tem para fazer metáfora? Não tem árvore, não tem nada. Ele olhou, viu pedra, falou, é com pedra mesmo. Trocadilho com pedra. Saboroso. Kardec percebeu isso. Não basta que você venha com o
conjunto de conhecimentos espíritas para interpretar esses textos literários que estão ricos de expressão idiomática, de jogo literário, que é um jogo lúdico. Então o que, que ele escreve? No item 3 do Evangelho segundo o Espiritismo. Ele escreve assim: para bem se compreenderem algumas passagens dos Evangelhos, necessário se faz conhecer o valor de muitas palavras, nele frequentemente empregadas, e que caracterizam o estado dos costumes e da sociedade judia naquela época. Parece tão claro, né? Mas as pessoas têm imensa dificuldade de entender isso. Então, quando Kardec vai no capítulo A Estranha Moral interpretar o odiar pai e mãe, aí ele vai na palavrinha, no verbo, em hebraico e em grego. Mas ele dominava essas línguas? Não, então ele pede ajuda a um professor, professor Pezan, que conhecia as duas línguas. O professor faz uma avaliação da língua e Kardec coloca a nota na codificação, no Evangelho segundo o Espiritismo. E, entre parênteses, o nome do professor que ele consultou. Porque nós não precisamos saber todas as coisas. O que a gente precisa saber é perguntar. Ele soube perguntar, foi ao professor, tirou a dúvida e fez uma interpretação magistral desse ensino de Jesus, e trabalhando com o sentido das palavras. E assim ele faz ao longo do Evangelho. Porque precisamos conhecer o costume da sociedade judia naquela época. E aí o que ele faz? Ele já dá o exemplo. Aí aqui no Notícias Históricas, ele começa a falar dos escribas, dos essênios, dos fariseus, dos nazarenos, dos publicanos, dos portageiros, dos terapeutas, dos saduceus. Dá notícias históricas. Mas olha a sabedoria do codificador. Ele não falou assim: aí eu estou escrevendo uma enciclopédia de Novo Testamento. Ele não falou isso, ele falou notícias. Eu vou dar só um pontapé, depois vocês pesquisem. Mais na frente vai chegar o Google, vai ficar tudo mais fácil. Ele não escreveu isso aqui não, isso aqui eu já estou acrescentando, por minha conta. Porque isso aqui foi sem Google. Notícias. Quer dizer, precisamos estar fundamentados, pé no chão. Precisamos estar seguros. E assim prossegue. E nós devemos e podemos seguir esses exemplos. Devemos e podemos seguir. Então, diante de uma passagem que se revela incompreensível aos nossos olhos, no Evangelho, na Bíblia, nos autores sacros em geral, a gente deve se socorrer da doutrina espírita. E depois fazer esse estudo da cultura e da língua para que a nossa interpretação seja uma interpretação madura. Então eu vou dar dois exemplos aqui. Só doiszinhos. Para a gente conjugar isso, né? Doutrina com essa sensibilidade literária, histórica, sociológica que nós precisamos. Criação do mundo no livro Gênesis de Moisés. Isso já deu pano para a manga, né? O Kardec já escreveu, fantástico, já falou sobre os dias, né? E o Kardec foi, Kardec trouxe os conceitos de doutrina espírita. Meu Deus, temos bilhões de galáxias, planos espirituais. Vamos imaginar que Deus criou tudo em dias, literais. Então ele esclareceu. Basta só esse conjunto de conhecimentos que estão na codificação para você já entender isso. Por exemplo, eu sabendo que Jesus é o governador espiritual do orbe, eu não vou imaginar que Jesus tem reações que eu, Haroldo, tenho. Vocês imaginam que a Teresa de Ávila
Teresa de Jesus vai agir como eu? Que ela agia como eu? Não, não agia. Ela não agia como eu. Agia num patamar muito superior. Um Gandhi, um Francisco de Assis, agia num patamar muito superior. Tanto que hoje a gente se impressiona. E Jesus? Então, imaginar que Jesus tenha a reação de um mineiro no centro de Belo Horizonte é demais. O conhecimento espírita já nos dá condições de entender que esse Jesus do Mel Gibson, da mídia, não é o Jesus que a gente conhece. O Jesus que nós conhecemos é um Jesus muito além disso tudo. Ele é o Jesus educador, o Jesus médico da alma, o Jesus gestor do mundo. Então, Jesus mais difícil de compreender. Mais difícil. Mas vamos lá. O Kardec interpretou dia que não são literais, mas vamos. Eu agora sei do fluido cósmico universal, que o mundo espiritual é um mundo primitivo, que o mundo físico é uma consequência do mundo espiritual, está lá no Livro dos Espíritos. Se todo mundo material deixar de existir, o mundo espiritual continua do mesmo jeito, não é problema nenhum. Nenhum. Afeta, deixa eles lá preocupados, aquele monte de desencarnação, dá um trabalho, né? Mas, abalar a estrutura do mundo espiritual, o que é isso? Continua do jeitinho que está. Ok. Mas vamos lá para o texto. O texto diz assim: no princípio, criou Deus os céus e a terra, e a terra era vazia e sem forma. Fala do abismo, etc, etc, etc. Depois que Deus criou isso, céus e terra, separou a luz, né, disse, haja luz, criou a luz, né? Haja luz. Separou a luz das trevas, foi o primeiro dia, e viu Deus que era bom. Ok. É o segundo dia, terceiro dia, quarto dia, quarto dia, criou o sol. Como é que você contou os três primeiros? Não, porque o sol, o dia, não precisa nem sofisticar. Vai ali para o arpoador, bem cedinho, 4 horas da manhã, e fica lá de 4 da manhã até as 6 da tarde. Você vai ver que o sol vai fazer um movimento no céu. Quando ele aparece, é dia. Quando ele desaparece, é noite. Se você é uma criança, sabe. Se você tiver um pouquinho mais de conhecimento astronômico, você vai ver que a Terra está girando em torno do próprio eixo, não é mesmo? Que o sol vai iluminando e esse é dia. Mas o sol só foi criado no quarto dia. Você contou os três primeiro como? Ai, meu Deus, não tinha pensado nisso. Quer dizer, o texto é um jogo. O texto é um jogo. Porque ele fala primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, mas só vai ter lua e sol no quarto. É incrível. E mais. Deus sempre criou. Criou, haja luz. Criou terra. Criou isso aqui. Criou não sei o quê. Aí, no dia em que ele separou as águas de cima das águas de baixo, ele não falou e viu Deus que era bom. Por quê? Alguém sabe que dia que ele criou a água? Não tem. Ah, não acredito. É verdade. Estou dando essa notícia agora, avassaladora. Na narrativa do capítulo 1 de Gênesis, a água não foi criada em dia nenhum. Ela já existia. Ele só separou a água de cima da água de baixo, e nesse dia ele não falou assim, e viu Deus que era bom. Sabe por quê? Porque ele não criou nada. Ele só fala, e viu Deus que era bom, quando tem criação de coisa nova. Gente, o texto é deliciosamente literário, e nós transformamos um texto literário, e lúdico, e apaixonante,
em algo fanatizante, empobrecedor. E aí ficamos. Ah, criou em 7, criou uma semana. Que Darwin o quê? Né? Criou, porque não criou como? Não criou água. Que dia que criou água? Não sabemos responder essa pergunta. Criou água que dia? Né? Como a resposta deliciosa que o Chico dá no Pinga Fogo. O pastor chega sério, né, sisudo e compenetrado, né? Ó, você explica esse negócio de doutrina espírita aí, Caim, Abel. Tá, olha, o nosso Emmanuel está pedindo para considerar que o Caim sai e vai para uma cidade, casa. Ô, mas casa? A sogra de Caim foi criada quando? Pelo amor de Deus, me responda essa pergunta. Que dia? Porque Adão foi criado no sexto dia. Eva também, no finalzinho do sexto dia. Deus descansou no sétimo. Já tinha o jardim do Éden. Todo mundo já sabe o resto da história. Nasceu Caim. Nasceu Abel. Caim, eu estou só rememorando a história. Caim matou Abel. Então, se tinha 4 pessoas, agora só tem 3. Caim sai e casa. Que dia que a sogra e onde a sogra foi criada? Estão entendendo que o problema com a sogra já é um problema bíblico? Já é um problema bíblico. A sogra e o sogro. Não fala. Então é óbvio, você não precisa, você nem precisa ser muito inteligente e nem precisa do vasto potencial de conhecimento da doutrina espírita para entender que você está diante de uma metáfora. Porque a história tem furos, mas não tem furo, isso não é furo. E é isso que é a beleza da história. Essa é que é a beleza da história. E que o Kardec está dizendo, se você não conhece os costumes, se você não conhece os costumes, os hábitos da linguagem, você vai se perder nisso tudo. Vai se perder nessas histórias todas. Né? Então é fantástico isso, né? A gente vê como que você unindo aqui a doutrina espírita, mas conhecendo um pouco da língua e da história, a gente consegue desvendar aspectos. Agora eu vou falar de um outro aqui. Vou falar bem rapidinho, tá? Para não, porque o tema é complexo, não daria quase que um... É até um pecado eu chegar e falar isso aqui em tão pouco tempo, né? Mas... eu vou voltar lá no Natan. Esse Natan é um danado, gente. Olha, tem uns médicos danados, viu? O Davi. Davi está lá no seu palácio de cedro. Gente, uma coisa linda, né? Cedro é uma coisa linda. Palácio todo lindo. De repente, o Davi olha para a arca, onde estavam as duas pedras com os 10 mandamentos. Ele olha para a arca. E a arca tinha que ficar numa tenda, uma tenda, porque o povo atravessou o deserto em tendas. Aí o Davi olha, nossa, meu Deus, eu aqui morando num palácio de cedro e a arca com as leis de Deus numa tenda, isso não é justo, tem que construir um palácio para essa arca. Olha o pensamento humano. E chama o Natan. Natan, me ocorreu algo, vou te consultar, Natan. Eu estou morando aqui, olha esse palácio, Natan. Olha onde a arca está. Na tenda, Natan. Tomando sol, chuva. Tem que construir um palácio. Pra... O Natan entra na dele. O mesmo Natan lá que chamou a atenção. Você vê que como que tem que ter o controle universal do ensino, né? O médium é um pescador, ele traz os peixes, mas você tem que selecionar.
Tem que selecionar. Então, o Natan foi dormir. Teve um sonho. Nesse sonho, na linguagem simbólica do Velho Testamento, Deus falou com Natan. Mas a gente sabe que são as forças espirituais que estão sob a direção do Cristo. Chegaram para Natan e falaram: Natan, vem cá, dá um recado para Davi. Eu, Deus, criei os céus e a terra. Os céus, Natan, são o meu trono, e a terra é o lugarzinho onde eu apoio meu pé. Claro que é uma metáfora, né, gente? Vamos imaginar que Deus tem pé. É uma metáfora. Como eu falo, engolir sapo, você não imagina alguém pondo um sapo na boca. Então ele fala: os céus são meu trono, a terra é onde eu apoio o pé, e o Davi vai construir uma casa para mim. Um homem vai construir uma casa para eu, Deus, morar. Imagina, isso está lá em 2 Samuel, capítulo 7. E 1 Crônicas, capítulo 17. Não. Fala para ele que ele vai construir nada. Deixa a tua arca lá na tenda. Eu é que vou construir uma casa para o meu filho. Fala para o meu servo Davi, que quem vai construir uma casa para mim é meu filho. E eu vou construir uma casa para o meu filho. E o meu filho nascerá da descendência dele. É a promessa que eu estou fazendo. Era a promessa da vinda do Cristo. E o Davi ficou feliz e assustado, né? Porque não mexeu com a arca, mas mexeu com a mulher do amigo. O amigo morreu dessa relação complicada. Nasceu Salomão, e o Salomão foi lá e construiu. Desobedeceu e construiu um templo de pedra para Deus morar. Até aí? Estamos acompanhando a história. Desobedeceram a ordem. E nessa fala, quando Davi está passando os maiores apuros, porque aí é lei de causa e efeito, está lá. Quando ele está passando os maiores apuros, ele escreve uma letra de uma música. Colocam música, cantam. É o Salmo 22. Salmo 22 começa assim: Deus, meu Deus, por que me abandonaste? E começa falando. Mas se fosse só isso, né? Deus, por que me abandonaste? Até o Zeca Pagodinho faz uma dessa, né? Mas o interessante dessa letra é que ele fala assim: olha, e a promessa que você me fez? O teu filho ia nascer da minha semente, desse jeito vai nascer ninguém, porque eu estou perdido aqui. A situação está feia para o meu lado. Você me fez uma promessa, que o teu filho, aquele que vai construir uma casa para ti, vai ser da minha descendência. Ou seja, o clamor de Davi não era um clamor só: estou passando provação e expiação. Não, não é só isso. O clamor dele é: e a promessa? E a promessa? Porque se eu perecer, não tem promessa. Chantagem, né? Chantagem. Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Então ficou essa tradição. Porque, gente, isso é 1000 anos antes de Jesus. O Brasil tem 500 anos.
É o dobro da idade do Brasil. Davi está 1000 anos antes de Cristo. E já tinha a promessa da vinda do Cristo. Para onde vai essa história? Criou-se a tradição no povo, de geração para geração, que o Messias, que o enviado, que o Filho de Deus, porque Filho de Deus, outro detalhe, abre aspas, Filho de Deus é um título que significa o Messias, o enviado de Deus. Esse é que é o sentido. É só uma expressão idiomática. Como a gente usa filho de Gandhi, né? É essa a expressão. Esse ser emissário de Deus. Ficou a tradição de que o Filho de Deus, o Messias, seria da descendência de Davi. Só que todo mundo esqueceu que não foi permitido que Davi construísse um templo de pedra. E eles imaginavam que o filho da descendência de Davi, que seria filho de Deus, construiria um templo de pedra, mas aí contraria a profecia. Porque se fosse para o filho vir e construir um templo de pedra, Deus teria deixado Davi construir. Faz sentido? Olha que interessante. Então ficou essa coisa. Mas o Davi escreveu outros salmos, e sem o saber, ele mesmo contou a história. Ele diz assim, esse filho de Deus, ele vai construir um templo, mas que não é humano. E ele vai ser um sacerdote, mas que não é humano também. Por quê? Porque o sacerdócio humano é da tribo de Levi, são os levitas. O sacerdócio deles será da ordem de Melquisedeque. E cita uma figura curiosa, mais um buraco na Bíblia. Abraão está andando, Deus chamou Abraão, falou, Abraão, todo mundo acredita em vários deuses, você acredita em um só, então você vai levar essa ideia, está combinado? Feito? Bom, qual que é o nosso pacto? Arco-íris. Então, vai. E Abraão sai. Quando ele chega em Salém, ele encontra alguém que era sacerdote do Deus Altíssimo. Peraí, volta a história. Como assim? Não é Abraão que é o patriarca? E Deus já tinha um sacerdote? E quando Abraão encontra com Melquisedeque, gente, é um trechinho na Bíblia, está em Gênesis, ele paga dízimo para Melquisedeque, e Melquisedeque abençoa ele. Na tradição do povo oriental, quem abençoa é superior a quem é abençoado. Então apareceu alguém na história que abençoou Abraão, e que não é da descendência de Abraão. Esse homem veio de onde? Estão perguntando até hoje. Quem é a mãe e o pai de Melquisedeque? De onde que ele veio? Esse sujeito veio de onde? Aí sabe o que eles diziam? Sábios diziam? Sabe o que Iléu dizia? Iléu, o avô de Gamaliel? Onde Gamaliel estudou? Que o sacerdócio de Melquisedeque era espiritual. Não era humano. Olha, gente, que sutileza. E que o Filho de Deus, o Messias, seria um sacerdote da linhagem de Melquisedeque. Intricado, não? Okay. Mas o que começou a acontecer? O povo entrou sob o domínio romano e começou a acreditar que o Messias seria um general. Que ele ia reunir um exército, até hoje imaginam isso, né? Até hoje, infelizmente. Imaginamos isso. Nós imaginamos isso. Vai ser um guerreiro que pela força vai se implantar, né? Como o Brasil acha que o Brasil só vai ser pátria do evangelho e coração do mundo na hora que a gente tiver um espírito como presidente aí que vai resolver os problemas econômicos e sociais. Mas os problemas econômicos e sociais são exatamente os problemas para depurar os espíritos que aqui nasceram. Se tirar o que vai depurar, vai ficar quem? Só espírito imperfeito, aí não tem pátria do evangelho. É incrível isso, porque a gente entra no hospital, enche ele de doente, depois fala, não, mas isso aqui está cheio de doente. É, está cheio, você está no hospital, bem-vindo, né?
O Brasil recebeu todo mundo. É um grande hospital, escola. Então, vamos ter paciência. Os doentes somos nós. Por isso é que é a pátria do Evangelho. Que o Evangelho é acolhedor. Então, eu imaginava um Messias guerreiro. E todo mundo imaginava. Vocês querem ver? Quando Jesus foi preso, gente, Simão já estava logo com espadinha. Na hora que prendeu, ele falou, começou a guerra. Vocês vão ver, agora vai vir legião de anjo aqui, vai ser uma batalha. Já logo cortou a orelha do soldado, Jesus falou, que é isso, meu filho? Você acabou de perder uma orelha. Que aquele que com ferro fere, com ferro será ferido. Cortou a orelha, você acabou de perder uma orelha. Eu vou te ajudar para você perder só a pontinha. Pegou a orelha do soldado, colocou no lugar e curou o soldado. E falou, embainha a tua espada. Aí Simão Pedro entendeu nada. Falou, eu não estou entendendo nada. Ele não é o Messias, filho de Davi? Ele não vai instaurar um reino na terra? O reino de Deus? Eu achei que agora ia ser o momento, o clímax da história. Tem uma coisa errada. Várias, não é só uma não. Quando Jesus está na cruz, o desespero dos apóstolos. Assim, será que esse é o Messias mesmo? Será? E então, mesmo na cruz, mesmo insultado, mesmo afrontado, mesmo ridicularizado, Jesus perdoa e ainda tem forças para dar uma derradeira lição. Ele recita o Salmo 22. Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Para quê? Para quê? Porque você não vai imaginar, pelo amor de Deus, você não vai imaginar, com o conhecimento espírita que você tem, que Jesus estava com medo de desencarnar. Ó, pelo amor de Jesus, não me faça isso. Sabe por quê? A dona Ivone Pereira, quando já estava aqui no Rio, tinha uma senhora aqui na Federação Espírita, que sempre levava ela para receber o pagamento, né? Cuidava, porque ela já estava assim, não podia se locomover muito e tudo. E na época o presidente era o Juvanir. E de manhã, no dia, era o dia lá que elas saíam, aí a dona Ivone liga para essa senhora e fala, minha filha, não precisa você vir hoje me buscar não, que eu vou viajar. Aí ela fala, mas dona Ivone, que isso, vamos viajar? Para onde a senhora vai? Deixa eu ajudar. Minha filha, para onde eu vou, você não pode ir. Mas dona Ivone, que lugar é esse? Minha filha, dá só um recado para o Juvani. Diga para ele que hoje, 10h30 da noite, o doutor Bezerra vem me buscar para fazer uma viagem. Juvani já entrou, falou, doutor Juvani, o senhor está ocupado, ele tem um recado para dar para o senhor. A dona Ivone falou que vai fazer uma viagem, mas viagem para onde? Você tem que acompanhar ela. Então ela falou que a gente não vai poder acompanhar não. Mas não vai poder acompanhar por quê? Para onde que é essa viagem? Olha, ela disse que hoje 10h30 da noite, doutor Bezerra vem buscar lá, fala, meu Deus do céu, a dona Ivone vai desencarnar. 10h30 da noite, ela desencarnou. Você está querendo me dizer que a dona Ivone é superior a Jesus? Você não está querendo dizer isso, tá? É isso que você está querendo me dizer? Você está achando que Jesus teve medo na cruz de desencarnar? Você não está falando sério. Porque o conhecimento espírita nos dá condições de afastar essa hipótese pueril.
Então nós temos que adotar uma hipótese mais lúcida. Qual é? Como sempre, ele estava dando um grande ensino. Qual que era o ensino? Lembra daquela história do templo feito, que não seria de pedra? Lembra que ele chegou para o templo e falou assim: destruirão esse templo e eu reconstruirei em 3 dias. Aí o evangelista põe uma notinha assim, e eles entenderam que ele estava falando dele mesmo. Entenderam depois, né? Ninguém entendeu nada. E na hora da cruz ele recita o Salmo 22, porque o Salmo 22 é exatamente o Salmo que fala dessa promessa de que o Filho iria construir um templo, porque a partir de Jesus o templo passa a ser o coração das criaturas. O Messias, por que o coração? Porque não é um templo feito por mãos humanas. Dentro de cada um de nós há um santuário. Aliás, meu irmão, tuas preces mais singelas são ouvidas no espaço ilimitado, mas sei que às vezes choras consternado ante o silêncio da força que interpelas. Volve ao teu templo interno e abandonado, a mais alta de todas as capelas. E as respostas mais lúcidas e belas hão de trazer-te alegre e deslumbrado. Ouve o teu coração em cada prece. Deus responde em ti mesmo e te esclarece com a força eterna da consolação. Compreenderás então a dor que te domina sob a linguagem pura e peregrina da voz de Deus em luz. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja. Vamos dar início ao passe. Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar. O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso.
pouco a pouco, a árvore de suas emoções. Vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino dessedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar. Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege. Do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de invisível e ignota essência. A alma, pouco a pouco, se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização. Banhada em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver. Sinta agora, à sua volta, à presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar. Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem.
Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento. Do mais alto, desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância. Guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido. Obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como tu desejas. Assim seja.